Fala galera do canal Faz53, com seu mais um vídeo aí de ventilador. Hoje eu tô aqui, esse ventilador aqui, tu já conhece, é um Armo, anos 90, 80, não sei. Ele tá desmontado, que eu vou limpar ele todinho aqui, ó. Tá todo sujo. Aqui, ó. Tá tudo aqui. Tentei tirar isso aqui. Consegui. Aí você faz, não tá muito duro, passa um pouquinho gripante por dentro, mas tem que ter esse negócio aqui. Aí tu aperta aqui, pega a moeda, empurra aqui, aí tu aperta, aí esse bagulho, esse negócio não sai. Aí depois sair, tá aí. Vou limpar ele todinho, o motor como tá. É a primeira vez que eu desmonto ele e ele tá aí. Dar uma limpada geral nele. Claro, não vou passar água, nada. Vou passar água, tudo desmontado. Vou passar água no motor, né? Mas tá aí, gente. Olha aí, ó. A criança. E que o negócio de prendido. E tá aqui. Dá uma limpada nele todinho. Aí. É muito bom esse ventilador. E vou deixar ali brilhando. Aí, próximo vídeo eu gravo ele pra vocês. Beleza? Até mais.